got your back to win. Do your thing like it ain't meant to win. Shake that ass. Go, go, go. 50 in the house, bounce. Dá música aos teus amigos com o Vodafone Ring Dings. Escolhe uma música e personaliza o teu sinal de chamada. Vodafone Ring Dings. Para quem liga, a quem liga. Vodafone. How are you?